se alertou o governo sobre vazamento de dados e recomendou dobrar segurança para acesso. A advertência foi feita 3 dias antes da confirmação, nesta segunda, 22, de que a Polícia Federal, PF, abriu um inquérito para apurar uma invasão ao CEAFI, o Centro de Prevenção, Tratamento e Resposta a Incidentes Cibernéticos do Governo, CTIRGO, subordinado ao Gabinete de Segurança Institucional, GSI, emitiu um alerta na última sexta-feira, 19, para o aumento dos casos de vazamento de credenciais do acesso aos sistemas do governo. O CTIRGO também recomendou aos órgãos federais que redobrassem os protocolos de segurança para ingressar nas plataformas. A advertência foi feita 3 dias antes da confirmação, nesta segunda, 22, de que a Polícia Federal, PF, abriu um inquérito para apurar uma invasão ao Sistema Integrado de Administração Financeira, SIFI, do governo federal. O GSI e a Agência Brasileira de Inteligência, ABIN, acompanham a apuração. A invasão à plataforma de pagamento do governo ocorreu no início de abril. Há suspeita que recursos da União possam ter sido transferidos ilegalmente por meio de emissão de ordens bancárias. De acordo com informações preliminares, o ataque ocorreu justamente no sistema de autenticação. Com isso, os invasores conseguiram utilizar os dados de acesso de pessoas habilitadas a fazer as operações financeiras. É para evitar este tipo de vazamento de dados que o GSI emitiu o alerta para que os usuários passem a adotar, por exemplo, o múltiplo fator de autenticação, VA, para todos os processos de logins. Além disso, recomendou a utilização de certificados digitais de governo para os processos de login com privilégios elevados. A combinação das duas barreiras, afirma o comunicado, garante proteções sucessivas ao acesso aos sistemas críticos. O Centro de Prevenção, Tratamento e Resposta a Incidentes Cibernéticos do Governo, CTIRGO, colaborativamente com o Centro Integrado de Segurança Cibernética do Governo Digital, CISCGOS-BR, tem verificado a tendência de aumento do número de credenciais válidas comercializadas de modo ilícito, com o objetivo de possibilitar acesso indevido e, como consequência, permitir outras ações maliciosas como disseminação de phishing, malwares, movimentação lateral e ataques de maior proporção, como ransomware, por exemplo, diz o comunicado. Até março de 2024, o GSI, por meio do Centro de Prevenção, Tratamento e Resposta a Incidentes Cibernéticos de Governo, CTIRGO, identificou 4.106 tentativas de mau uso de dados públicos. Foram apurados 2.830 incidentes e 1.276 vulnerabilidades em sistemas. A última atualização do sistema foi feita em 1º de abril. Portanto, ainda não estão disponíveis os dados deste mês. O maior número de ocorrências registradas, até agora, é de vazamento de dados. Ao todo, foram 1.599 ocorrências. A informação da invasão ao CEAFI foi revelada pela Folha de São Paulo e confirmada pela CNN. Há suspeita de que recursos da União foram transferidos ilegalmente por meio de emissão de ordens bancárias. No início da noite desta segunda, o Tesouro Nacional divulgou nota sobre o caso. O informativo esclareceu que o episódio não configura uma invasão, mas sim uma utilização indevida de credenciais obtidas de modo irregular. E reforçou que o Tesouro colabora com as investigações conduzidas pelas autoridades competentes.